Os treinamentos que vai ter de brigada de incêndio, né, que foi uma parceria entre a Secretaria de Assistência Social e o Núcleo de Bombeiro aqui do município. É um curso que vai ser ministrado tanto para os funcionários públicos como para os catadores de reciclagem. Tem algumas vagas em aberto também para a população que tiver interesse em participar, né? As igrejas filantrópicas também, que tiver interesse, pode estar mandando seus membros ali, que é interessante essa participação ali para ter um conhecimento técnico ali da prevenção, né, em caso de acidentes, né, orientação, como fazer a contenção do incêndio ali em algum local fechado, né? E pode estar procurando o CRAS até o dia 3 para estar fazendo as inscrições ali, portando todos os documentos pessoais, RG, CPF, declaração de endereço. E quem já tem o número do NIS pode estar me procurando diretamente, que eu faço as inscrições também. A maioria tem meu telefone aqui dentro da Secretaria Social, é 3481-2294. Pode estar ligando ali que a gente faça a minha inscrição por telefone. Tem previsão para a realização do curso? Isso, os cursos vai ser feito 6, 7, 8, né, das 8 às 11 e das 13 às 17 horas, lá na capela da UNEMAT.